Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje é um sabadão, um dia maravilhoso, e eu vim aqui no stand do pessoal do Exército para poder efetuar uns tiros, né? Eu tô com alguns amigos policiais, civis e militares, né? Um deles é instrutor, e eles vieram hoje aqui fazer um treino informal. E eu, na condição de civil, né, que não tem onde treinar, raramente consigo treinar, recebi o convite, né? Na verdade, eles estavam conversando, nós estamos pensando no stand sábado, né? E eu pensando, que legal, pelo amor de Deus, me convida, velho. Então, Simon, nós vamos lá de manhã. Eu falei, e aí deu certo, né? E ele falou, você quer ir, Simon? Eu falei, vamos ver. Quero sim. E aí, o que aconteceu? Eu vim, né, com esses amigos policiais. Lembrando que se você é um civil, a única forma de você treinar hoje é se você filiasse a um clube. Ainda assim, você não pode levar a sua arma se você for um possuidor de armas. Você tem que treinar com a arma do stand, o que é um grande problema, que você vai treinar com a arma do clube, não a arma que está na sua casa, né? Isso é um grande problema. Então, geralmente, as pessoas fazem o famoso CR, né? Que é um cadastro junto ao Exército, onde você vai estar cadastrado lá como atirador, como caçador ou como colecionador. Hoje é a forma de você poder transportar a sua arma para um clube de tiro, né? Então esse stand aqui ele foi solicitado pelos amigos da PM e da Civil via ofício, né? Para a base de selva, para a base de infantaria de selva, já que é do Exército, eles têm essa parceria. E eu vim na condição de civil acompanhante, né? Que é a única forma que eu poderia vir para poder dar uns tirinhos, né? Pelo menos faz muitos meses que eu não sei o que é dar um tiro. Pelo menos para poder brincar um pouco. Meu canal não é destinado a tiro, né? Apesar de eu ter alguns vídeos de tiro, mas os amigos às vezes pedem, não coloca vídeo de arma, coloca vídeo de tiro. E hoje eu tô tendo a chance de poder vir aqui dar uns tiros, então eu resolvi filmar, né? Para poder mostrar para vocês aí essa atividade diferente com armas de fogo. Eu nunca tive armas de fogo como instrumentos do mal ou instrumentos do demônio. Sempre gostei de arma desde criança, né? Vejo armas como um instrumento de precisão, instrumento de treino. Mas eu não vejo armas demonizadas como as pessoas veem. Então, se você não curte armas, está inscrito no meu canal, eu peço desculpas, mas hoje eu tenho o direito de dar uns tirinhos aqui no stand, ok? Talvez saia um pouco torta a imagem, porque eu coloquei numa árvore e está um pouco desnivelada, né? Uma das pistolas é essa. Essa é uma Glock, né? G28. Uma pistola subcompacta em calibre 380, né? Está desmuniciada aqui. Nós vamos brincar um pouco, apesar de uma arma pequena, é uma arma que tem uma precisão maravilhosa e não deixa muito a dever às irmãs mais velhas, né? Então essa G28, a Baby, vai ser uma das armas que nós vamos brincar aqui hoje, né? A outra será uma espingarda calibre 12, uma 12 de repetição ou de ação de bombar, a famosa pump, né? Pump pela ação de... As munições ficam alojadas aqui embaixo, né? E cada vez que você dá um disparo e faz uma ação de bombar, você ejeta o cartucho velho e injeta, né? Manda um cartucho novo para a câmara, tá? Eu não vou ficar falando sobre essas armas, porque você tem uma série aí de canais que falam sobre isso. Se você tem dúvidas sobre CR, sobre treino, sobre qualquer coisa, você vai lá no Diário do Atirador, no Gosto de Armas, você vai lá no Alexandre Lima, que esses caras têm canais maravilhosos que falam sobre armas, tá? Eu não vou filmar, obviamente, os amigos que estão comigo aqui hoje por uma questão profissional e ética deles aí, pelo tipo de atividade que eles exercem. E a única coisa que eu vou filmar são alguns tiros que eu vou dar hoje aqui, ok? Então vamos lá. Então tá aqui, ó. Um disparo com cartucho 3T. A 10 metros de distância, né? Então nós podemos ver que eles mantiveram uma rosada, né? Uma consistência muito boa. E aqui tá o buraco da bucha, né? Ou seja, para defesa residencial, configura-se como uma excelente opção, né? Tiro a 15 metros, né? Então você pode observar que o chumbo ainda continua tendo uma consistência aí do tamanho de um torso humano, né?
Bom, amigos, e é isso, encerrando em clima natalino, né? Eu dei mais alguns tiros ali que eu não filmei pela dificuldade de ficar levando, trazendo, reposicionando a câmera para não atrapalhar ninguém. Tô bem mais relaxado depois de uma semana toda de atividades, corridas e aulas e provas e tudo mais, e monografias. E é isso, né? Se você quer saber mais sobre armas ou sobre aquisição legal de armas, consulte aí os canais que eu já falei para você. Tem uma série de canais aí especializados em armas, né? Como eu já falei, isso aqui é um local instituído para essa prática. Nós temos uma autorização via ofício para poder estar aqui hoje, né? Eu tô aqui de gaiato, mas tô acompanhando policiais. Então, assim, agradeço, né, quem curte aí. Espero que vocês tenham gostado aí de ver esses tiros, né? Tô meio enferrujado, né? Ainda não tô pronto aí para quando chegar em Manaus chamar o Takuya, o instrutor Takuya, para um duelo, né? Só em sonho, né, cara? No dia que eu souber 10% de tiro que o Takuya sabe, eu já tô feliz, né? Um abraço para você, Takuya. Parabéns pelo seu canal, e sou fã, viu? E é isso, amigos. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo aí, ok? Um grande abraço a todos vocês. Se você gostou, se inscreva no canal aí para receber novos vídeos dessa força aí pro canal, ok? Um abração a todos e até o próximo vídeo.